Olá, pessoal. Eu me chamo Cláudia Vicente. Vou estar aqui com vocês nesse momento, falando um pouco sobre história. Eu quero convidar vocês para assistirem essa aula, onde a gente vai saber um pouco mais sobre a história do Brasil em alguns de seus momentos que foi importante para sua formação e constituição enquanto Estado Nacional. Então, eu quero convidar você para, neste momento, entender esse eixo temático da história do Brasil, que é a questão da República e as mudanças políticas e socioculturais que se deu ao longo do processo de surgimento da República, desde a sua proclamação em 1889 até essa nova república ou período de redemocratização que a gente vem ter ali por volta da década de 90. No entanto, eu gostaria de informar que, devido ao tempo, é normal que essa apresentação se dê de forma pontual. Imagine que a gente vai analisar mais de um século de história. Então, não tem como abarcar todo esse conteúdo em apenas 25 minutos. São questões pontuais que depois vocês podem aprofundar, porque, de um modo em geral, o que a gente vai ver nesta aula de hoje é sobre a importância de reconhecer ou de conhecer o processo de formação do povo brasileiro do ponto de vista legal, legislativo, do ponto de vista jurídico, administrativo, mas, sobretudo, do ponto de vista social. Vamos lá? Então, vejam só. Esse eixo de conhecimento sobre a história do Brasil, que inicia-se, a história do Brasil enquanto nação, que inicia-se com a Primeira República, lá em 1889, após a sua proclamação, lá em 19 de novembro, ele está muito ligado a esse momento que a gente está vivendo. Você que está aí em casa, ou você que está nas escolas da rede municipal, vocês têm visto que um dos temas muito abordados, tanto dentro dos componentes curriculares, quanto da própria sociedade nesse momento, é o bicentenário da independência do Brasil. Então, para que essa Primeira República acontecesse, uma série de acontecimentos foi necessário, ou a partir dessa série de acontecimentos, essa República ela se consolida. E um desses acontecimentos foi esse 7 de setembro, que nós estamos no ano em curso, comemorando 200 anos de sua consolidação. Então, a Primeira República, que se dá de 1889 até 1898, é um período bastante conturbado. É um período em que as elites que estão na alternância do poder, tanto exército quanto os pensadores que idealizaram esse movimento político, eles estão se organizando administrativamente o território nacional. Então, nesse momento, há crises, né? A gente pode lembrar da crise da espada. Lá nesse momento aí, a República, conhecida como a República da Espada, né? Onde se há essa predominância ou alternância no poder de governos militares após o golpe de 19 de novembro de 1889. Então, há uma diversidade de crises sem precedentes. Então, acontece a proclamação da República. A partir daquele momento, não existia mais uma monarquia, existia uma república federativa, e aquela organização que vai, ela não, na história, gente, é bom a gente
a gente frisar isso, na história as coisas não acontecem assim de forma, Nova República, organização do movimento social, pronto. Não, a história ela vai se dando, né, de forma lenta, gradual, sucessiva. Então, há ruptura no modo de administração, mas esse processo de organização não se dá efetivamente só de 1889 até 1898. Ele vai se arrasta por toda a República Velha. A gente vai ver que a institucionalização dessa Primeira República, que do ponto de vista pontual, né, dessa periodização, que é a periodização, seria a organização da história em tempos, para a gente se situar. Essa institucionalização, quando ela ganha força e se consolida, ela se dá ali ainda no finalzinho do século XIX, mas vai até a primeira metade do século XX, né? Até 1921, aproximadamente. Que é esse período em que, no momento conhecemos como República Velha, toda essa política de descentralização do poder, ela vai se consolidar. Aí a Primeira República, ela tem três momentos e seu fim se dá ali com a crise de 1930, num período em que esses conflitos entre as oligarquias dos estados, elas vão ganhar força. E aí, com o fim lá com essa movimentação de novas formas de dominação política, essa Primeira República vai finalizar. Então, esse mapa mental, eu gostaria que você abrisse a tela aqui, porque para que ele fique mais claro, esse mapa mental traz, eu utilizei essa imagem da internet, e aí embaixo você pode ver de onde ela foi retirada, não se configura como plágio, porque esse mapa ele é muito completo para que a gente entenda esse momento aí. A Primeira República, que do ponto de vista da periodização da história vai de 1889 a 1930, como a gente já havia falando, e que é o momento em que as práticas políticas voltadas para a troca de favores, elas são muito fortes. Tinha-se um objetivo da escolha do presidente das União das oligarquias. Há nesse momento uma organização política muito conhecida, que é a política do café com leite, que é essa alternância no poder entre São Paulo e Minas Gerais, que eram produtores respectivamente desses produtos e que detinham um poder econômico muito forte. E uma característica nesse momento é que o coronelismo, ou seja, os coronéis, aqueles que detinham o poder sobre quem podia votar, quem não podia votar, era muito forte. Então, nesse primeiro momento aí dessa Primeira República, isso são coisas que estão muito, muito visíveis. Mas durante esse momento também aconteceu revoltas, como a Guerra de Canudos, a Revolta da Vacina, a Revolta da Chibata, a Guerra do Contestado, a Coluna Prestes, enfim, entre outras. Nesse momento, quando se dá o fim da Primeira República, a gente vai observar que a ordem social, lembrando que a nossa aula é para falar sobre, você pode voltar aqui para mim, essa aula falar sobre como isso vai alterar, né, do ponto de vista social, as organizações, os grupos, né, os agrupamentos humanos. Então, aqui, esse momento, ele é imprescindível, porque você pode ver. Lá no finalzinho dessa Primeira República, a separação entre Estado,
mas sobretudo uma organização com relação a esses grupos sociais emergentes que buscavam por seu lugar dentro da sociedade. A gente pode levantar a questão da mulher, que já mostrava-se ali interessada na vida política do país. Então, a Primeira República, que está aproximadamente entre 1889 até 1930, é um momento muito conturbado, porque está se organizando, do ponto de vista jurídico, legal, do ponto de vista social, uma sociedade que vinha há muito tempo, há séculos, vivendo através, por exemplo, de uma organização imperial, de uma organização que não tinha essa lógica democrática, né, da democracia. Então é importante a gente frisar e ter essa compreensão. Finalizado esse período, a gente passa para a Era Vargas, que é um momento também bastante importante para a gente compreender essa primeira parte do século XX, porque a figura do Getúlio Vargas, ela vai ser marcante dentro do período em que ele esteve à frente do país. Foi um período também muito conturbado e de muita mudança do ponto de vista social. A gente pode sugerir a questão da Era Vargas como uma questão em que novos hábitos sociais e culturais estão sendo colocados. Vem o rádio, vem a questão da política de informação, que é nesse momento que ele utiliza a propaganda para mostrar a importância do seu governo. A gente sabe também que o desenvolvimento da política trabalhista foi nesse momento consolidada. Então, por mais que houvesse toda essa consciência comercial do Getúlio Vargas de vender a imagem de um governo tão significante, de certa maneira ou de certo modo, ele modificou sim com as estruturas sociais ao rever a questão trabalhista. Então, isso é um fato inegável. Com relação à Quarta República, a gente pode dizer que assim quando finaliza esse momento aí da Era Vargas, a gente vê que novas formas de olhar a administração, elas passam a ser trazidas. E o fim da Segunda Guerra Mundial e as ideias trazidas de liberdade e democracia foram fundamentais para isso. Então, esse período que a gente chama de Quarta República, por exemplo, é um momento na história em que a influência dos acontecimentos a nível global vão determinar como o funcionamento democrático ele vai se dar. Porque assim, com essa realização de eleições diretas e enfraquecido como a figura do Getúlio Vargas vinha, o golpe de Estado foi inevitável. O Getúlio Vargas tinha consciência que ele apoiando ou entrando na guerra, porque tinha um interesse para o desenvolvimento da siderurgia no Brasil, da indústria, ele sabia que isso geraria consequências. Então, por que que eu estou mencionando isso? Porque para entender história, é preciso saber, pessoal, que nada se dá de forma aleatória. Então, de todo modo, entender que para acontecer a Primeira República foi necessário uma série de fatores contribuir com isso. E, consequentemente, ela influenciou essa Era Vargas, porque para Getúlio Vargas chegar ao poder, ele vinha correspondendo a uma insatisfação de outros governadores de estados que não estavam nesse eixo Rio-São
Minas, Rio, São Paulo, Minas. Então, a Quarta República é fruto disso também, é fruto desse movimento. Aí você pode indagar, mas professora, você não está dizendo que tem tudo a ver com a influência do fim da Segunda Guerra Mundial? Tem, obviamente, mas do ponto de vista local, a gente não pode esquecer que a nossa história, ela vinha dentro desse processo de modificação, sendo moldada, dentro desse processo, já apontando essas modificações. E uma dessas coisas foi que com essa adesão à Segunda Guerra, o Getúlio Vargas sofre esse golpe aí e é deposto, é retirado do poder. Aí o período JK, né, o período de Juscelino Kubitschek, você pode aumentar a tela aqui, que é um dos momentos em que há uma nova mentalidade sobre a organização. E o Getúlio Vargas, ele morre, ele se suicida, logo em seguida os seus apoiadores conseguem chegar ao poder. Então, o Juscelino Kubitschek vinha com essa ideia de modernização, tanto que nesse momento ele tem um papel importante para a transferência da capital para o interior do país, para Brasília. E esse modelo de integração nacional com a construção de Brasília, esse mapa mental também retirei da internet, pessoal, porque eu achei ele bastante completo para mostrar que essa república, no pós era Vargas, ela vai mostrar uma nova organização com outras perspectivas. Então, logo em seguida desse momento, a gente vê a ditadura militar, e que é um período que inicia ali em 1964 e finaliza em 1985. A ditadura militar, esse mapa mental também muito completo, que traz alguns pontos, pode fechar aqui, viu, sobre a questão da gente entender esse movimento. Ele vai dizer assim, ó, finalizado aquele período democrático, os militares tomam o poder, tendo como mote a questão do comunismo. Segundo eles, o Brasil ia ser tomado por uma onda comunista. A gente sabe hoje, a história, ela é uma série de revista, né, de revisões. Então, nessa revisão da história, a gente consegue compreender que não tinha essa questão de organização comunista de tomada de poder. O que se tinha era que, como o governo do Juscelino Kubitschek não conseguiu avanços nas áreas sociais, o governo de João Goulart, que veio em seguida, após a renúncia de Jânio Quadros, ele vai ter como meta organizar essa questão das reformas sociais. E isso vai deixar insatisfeito a oligarquia local, que ainda mantinha-se no poder naquela época. Então, como presidente do período militar, a gente tem o Castelo Branco, o Costa e Silva, o Médici, o Geisel e o Figueiredo. Esse golpe, né, que não havia essa alternância democrática no poder, vai até 1985 e foi apoiado por empresários, pela imprensa, pela classe média e, sobretudo, pelos Estados Unidos. Foi um período bastante conturbado, porque vocês podem observar aí essa abreviação AI-05, que a gente chama de atos institucionais, que previam censuras, previa tortura, sequestro, execuções de pessoas que se mostrassem contra essa organização política. Em contrapartida, na década de 80, o movimento das diretas já começam a pressionar essa organização política para o seu fim. E assim, mesmo não havendo eleições diretas,
diretas. Em 1985, assume um civil, que é o Castelo Branco, desculpa, que é o Tancredo Neves. Como ele não chega a assumir, o seu vice, o José Sarney, passa a ser o presidente. Mas a nova república só vai se dar a partir de meados de 1990, porque só a partir de 1990 é que se dá essas eleições diretas. Então, esse período a gente chama de período da redemocratização. Então, em 1989, há a primeira eleição direta para presidente pós esse período aí de ditadura vivido de cerca de 20 anos, 21 anos aproximadamente. Então, o primeiro presidente eleito foi o Fernando Collor de Mello, que vai renunciar após vários escândalos em 1992. E em seguida a gente tem presidentes eleitos diretamente: o Fernando Henrique Cardoso, depois o Luiz Inácio Lula da Silva, a presidenta Dilma Rousseff, que é a primeira presidente nesse período democrático a passar por um golpe de Estado, a que chamam-se de impeachment. Por questões jurídicas, a história já vem apontando para essa garantia de revisão desse momento, dado as ordens que o geraram. Logo em seguida, tem o atual presidente, que é o Jair Messias Bolsonaro. Então, a importância da gente entender essa nova república é compreender que essas mudanças históricas que se dá desde a República da Espada, ou da Primeira República que a gente vem mencionando, elas são decisivas para compreender esse nosso lugar de ou o papel que desempenhamos nessa sociedade em que estamos inseridos. Porque, vê só, quando nós estudamos história, a gente não estuda história pensando que vai entender o presente a partir do passado, ou para não repetir os erros do passado. Nenhum historiador sério tem essa compreensão, ou passa que é isso, que é essa a nossa função, porque a gente não prevê futuro. A ideia do historiador, da historiadora, ao trazer todos esses pontos, é mostrar como o nosso presente ele está repleto de passado. Se você não entender, por exemplo, que a nossa nação ela se deu dentro da sua formação social a partir de várias arbitrariedades, você não vai compreender, por exemplo, a minha fala anterior ao dizer que a presidenta Dilma passou por um golpe. Certo? Então, esse olhar revisionista da história, ele precisa estar imbuído, ou ele precisa chamar atenção para a necessidade do historiador trazer pontos que mostrem como a sociedade brasileira ela não tem essa familiaridade com a democracia. Talvez isso explique muito a gente saber hoje que tem pessoas que pedem, por exemplo, o retorno da ditadura militar. Certo? Então, é necessário compreendermos, sim, o passado, mas sem esvaziarmos o presente. É necessário entendermos que a função da história, hoje, ela é primordial para que possamos conviver numa sociedade que respeite as diferenças e que entenda toda a dinâmica que a mantém. Então, eu gostaria de agradecer a vocês
por terem ficado até aqui agora, né? Mesmo que de forma pontual, compreendendo sobre a história do nosso país de forma tão... de forma que possa nos colocar enquanto pessoas que pensam sobre o processo social que nos formou, né? Então é isso, pessoal. Até uma próxima aula. Vejo vocês aí falando também sobre história. Convido vocês a abordar mais sobre esses temas que a gente colocou e não deixar de problematizar o que vocês lerem com relação a esses períodos históricos que nós mencionamos, tá bom? Então, um forte abraço e até uma próxima.